Eu tô num lugar que eu adoro. É impossível, gente, você entrar no armazém das fábricas, olhar tudo e falar assim, ah, eu vou sair normal daqui, porque você não sai normal. Sabe aquela coisa do coração começa a disparar, você começa a suar, você começa a ver todos aqueles seus sonhos de consumo e por um preço muito maravilhoso. Daí, meu amor, não tem pra ninguém. Armazém das Fábricas é em Joinville, esse que eu tô falando pra vocês. Mas o Gilson já tá fazendo miséria por esse estado inteiro, né, Gilson? Um monte de lojas do armazém? Um monte de lojas. Inauguramos essa semana em São José, na Grande Florianópolis, a sétima loja aqui da região. Nossa, onde mais tem? Isso é Florianópolis, São José, em Itapema, na Meia Praia. Balneário Camboriú nós temos duas, uma na Avenida Brasil e outra na Barra Sul, na 3700. Temos essa de Joinville e Curitiba. Muito legal. Não adianta a gente vir aqui, gente, uma vez só. Você tem que vir sempre, porque as novidades chegam praticamente toda semana, né, Gilson? Toda semana. A gente tem mercadorias novas chegando e também algumas coisas que a gente desloca de outras lojas para fazer frente à necessidade do momento que a loja da região pede. E é gostoso porque você entra aqui, por exemplo, eu calço 35. Gente, é um mundo de opções e opções que a gente viu e vê nas lojas, né, das grifes e que estão aqui por um preço muito convidativo. Nós temos aí algumas marcas, né, a gente sempre gosta de fazer do armazém uma caixinha de surpresa. Uhum. Porque na realidade a gente tem marcas importantes de renome nacional, né, muita coisa linda e novidade também. Nesses segmentos, tem outras marcas de exportação que são exportadas para vários países, Europa e Estados Unidos, muita coisa, e a gente desloca isso para a loja. Legal, olha só, gente, Via Uno, Santa Lola, eu vou mostrar, cadê minha paixão? Olha o conforto que é isso. É, esse tênis aqui é um lançamento, isso aqui chegou realmente hoje aqui na loja, e tem diversas cores, né? Com um preço extremamente acessível, porque é um tênis que nós estamos vendendo um par por R$ 139,90 e a pessoa pode escolher qualquer outro produto da loja. Para ganhar, hein, gente? Qualquer outro produto ela ganha. Então, na realidade, esse produto vai acabar custando R$ 70,00. Uhum. Um tênis de couro, forrado, quer dizer, maravilhoso. Uhum. E opções, assim, por exemplo, Luiza Barcelos, né, que é sonho de consumo da mulherada também. E nós estamos com uma promoção agora que vai até o final do mês de março. Você vem, escolhe um par e ganha o outro. Daí, ai, Gilson! Exatamente. E não esquecendo também Mix Urbano, que a gente tem bastante. Já estamos com botas, né, lançamentos. As botas estão com um preço muito bom, que vão de R$ 149,90 a R$ 249,90. Todas as marcas. Está falando em calçados, em sapatos, botas, sandálias, sapatilhas, mas as bolsas também não param de chegar aqui no Armazém das Fábricas. Exatamente, toda semana e sempre com novidade. É constante a nossa procura por produto e também repete muito pouco a modelagem, em função desse trabalho que a gente faz na retaguarda. Por isso que tem que vir toda semana. E não se esqueça que essa promoção é para sapatos. Por exemplo, R$ 139,90, você escolhe um outro no mesmo valor ou um valor inferior e leva ele de presente. Não vale trocar por bolsa e bota, né, gente? É claro, mas a promoção é tudo de bom. Vem correndo. Endereço daqui, Gilson. Max Colim, 1935. Armazém das Fábricas.